da Casa Gaúcha, nós daremos agora início à chama crioula, candeeiro crioulo, que nós carinhosamente chamamos de chama crioula. A chama crioula está estendida aí em frente ao galpão, aonde os nossos amigos Nilson, parceiro, já. Buscando o seu lugar cada um. Quanta gente emanada, quanta gente, quanto bonito. Pai, mãe, os avós. Vamos dançar uma sanita? Trocar as prendas como o tio pediu? Conseguiram trocar? Fizeram certinho? Muito obrigado, muito obrigado. Isso. Vamos se preparando para uma sanita? Maçanico do banhado, escute, escute bem essa música, algumas moças por aí,
tá bem? Não é só algumas moças. Escute bem essa música, a letra. Olha que letra bonita. É o maçanico, agora você foi. Maçanico do banhado, quando chove não se molha. Onde tem moça bonita, para as feias não. Thank you.
Sinceramente, parabéns aí a todo esse grupo. Se o Carlinho, a equipe, a moçada, a pesada fizeram na gaita do violão aqui, rapaz, sinceramente, foi coisa mais linda do mundo. Na verdade, tio Carlinho? A semana, família, é uma tertúlia livre. É gostoso fazer essas coisas porque torna uma tertúlia livre para que a gente possa dançar. Quanto custa o bem querer?
que vimos agora, queremos chamar aqui no palco para se fazer presente a Miss Expo Santa Rita 2023 e a atual Miss do Paraná, Milagros. Muito obrigado e parabéns a todos e muitos anos, viva a tradição.